Qualquer ideia que você tenha hoje, semelhante a alguma coisa que algum governo militar tenha feito, vão te dizer, vão te acusar logo de defensor dos anos de chumbo. Vamos dizer que o Castelo Branco seria um precursor do Pinochet. Você não conseguiu chegar a fazer, realizar, mas... Quando a ideia dele era fazer eleições livres para abrir a economia. Ele entrou para consertar a bagunça que o João Goulart fez, mas não deixaram. Principalmente, como dizia aquele general da época famoso, Golbery, esquerda e direita são iguais às duas pontas de uma ferradura, eles falavam isso, elas quase se tocam. Ditadura é ditadura, pode ser de esquerda, de direita. O problema é que gera uma força no lado oposto, que depois, para você amenizar, leva tempo. Você vê quantos programas passam na televisão até hoje, que toda hora os caras falam anos de chumbo, anos de chumbo. Amor e revolução. Amor e revolução, diário de motocicleta. Pelo menos na União Soviética mataram muito mais gente. Muito mais gente. E o Fidel Castro matou 10 vezes mais do que o Pinochet. Eu não me lembro, um matou 1.700, o outro 17 mil, ou então 17 mil e 170 mil, não me lembro bem. No entanto, um é acusado de ditador e o outro é o El Comandante. O Chile, uma revolução socialista, um plantão socialista no Chile. E eu já falei aqui numa aula, né? A gente seguiu. Mas acho que a gente está fugindo do. É, o tema mais uma pergunta sobre expansão monetária. Existia o filme uma coisa meio doida, assim, que eu parei para pensar e falei, realmente faz sentido. Essa questão da depreciação no balanço contábil das empresas é uma despesa que se coloca lá, que ela, na verdade, nunca existiu. Ela não existe. E aí, o que o autor estava defendendo lá é que essa conta de depreciação, tudo bem, uma empresa que coloca lá, não tem problema, outra, mas quando você faz um agregado disso, ela faz uma expansão da base monetária, tanto quanto é a reserva fracionária, quanto é a... Aí é mais uma questão assim, que eu fiquei assim, um pouco impressionado com isso, porque é um procedimento contábil, tido como correto, né? Você fazer a depreciação dos teus bens, você tem que ir lá fazer. Mas na verdade aquilo ali, não é porque o bem foi depreciado, ele deixou de produzir, ele continua produzindo. Mas em compensação, aquilo entra como se fosse uma despesa, entra no vamos dizer, no, que Sim. não é. Não é. Aí ele faz lá, ele fez a conta lá no, né, no impacto que isso tem, e aí no agregado realmente você causa uma base, uma expansão da base monetária com esse procedimento. Você viu onde? Dá para mandar o link? Eu tenho o um livro, que ele até me deu o um livro para trazer ele na próxima. Dá uma olhada. Assim, é interessante porque é uma maneira de ver os problemas que a gente nunca imagina, nem imagina que tenha, né? Então, a outra que está lastreado na dívida, mesmo que você fizesse uma junta apertada, né, como fala, vamos manter, não vamos causar uma expansão monetária tão grande como está para salvar banco, né? Esquece que é, você tem que criar uma expansão monetária, no mínimo, para acomodar o serviço da própria dívida, que ela tem que crescer. Daqueles 2% vão vir de onde? Aqueles 2, 3%. Mas aí você está indo para a teoria do Friedman. Não, exatamente. É isso que eu acho. Assim, eu, antes de eu conhecer a escola austríaca, eu me considerava assim, monetarista, vamos falar. Eu achava, faz sentido. Você tem que ter uma expansão da base monetária que acompanhe o crescimento da economia e todos esses pontos que a gente está falando. Né? Por exemplo, já que você não tem um padrão, você tem uma dívida atrelada àquela moeda, você tem que ter uma expansão para aquela dívida, para o serviço da dívida. Né? Já que você não tem, tem um outro caso como esse que o cara apresentou, né? Que pô, você tem uma conta que é feita rotineiramente no procedimento contábil que cria uma despesa que não houve. Então isso tem um impacto no agregado da vamos dizer, do macroeconômico.
Enfim, essas coisas todas, elas apontam para uma direção, que aí vem aquela minha pergunta, né? Que se você assume um padrão ouro, eu acho meio arriscado. Você vai ter uma expansão, uma demanda de moeda maior do que seria a oferta de moeda. Isso tem um impacto, eu acho, assim, né? É, que, segundo a teoria, né? Quem pensa em livre mercado, eu acho que o preço vai ajustar isso. Mas eu não sei como é que as expectativas, aí eu sou um pouco... né, mas respeito um pouco a opinião das expectativas racionais, eu acho que muito do resultado acaba acontecendo, acaba sendo baseado em expectativa, né? As ações humanas são feitas em cima das expectativas. Uma coisa acho que é certa, implantar o regime do padrão ouro de uma vez só seria uma coisa inviável, talvez pudesse fazer isso gradualmente. Talvez. Assim como eles saíram do padrão ouro aos pouquinhos, eles voltassem aos poucos. Mas eu ainda prefiro a solução competitiva do Free Bank. Eu não entendo porque tanta gente tem tanto pavor da deflação no ouro, né? A coisa de deflação, que você reduziu o estoque de moeda, aí Deus nos acuda, todo mundo desesperado lá para se ajustar. Outra coisa é a deflação, que você tem um crescimento da produtividade. É. Mas você não trouxe, o que quanto cresce a produtividade? Sei lá, 2, 3, 4, 5. É que a gente aprende que deflação é uma coisa ruim, desde pequenininha. Pode ser, pode não ser. O problema da deflação, falando de entesouramento e tal, é porque justamente o pensamento não considera que os salários vão nominalmente cair também. Se os salários reais continuam iguais, continuam por 8% e gasto 100. Agora vai ser por 100 e o preço caiu para 90? Pô, eu vou juntar, vou esperar cair para 80, vou esperar cair para 80, meu salário não está caindo. Você está confundindo deflação com deflação. Não, a deflação pelo aumento da produtividade não tem queda de salário nenhum. Não, mas é que está. É boa. A deflação com uma redução do estoque de moeda, aí o Deus nos acuda. Não, mas o. Mas uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Sim, sim. Você aumentou a oferta de bens na economia. Isso não é mal. Outra coisa é você, de repente, tirar a quantidade de moeda. Aí o Deus nos acuda. Isso já é uma depressão. Foi o que o Collor fez. Exatamente. Foi o que o Collor fez. Não vamos confundir. Tivemos deflação. Verdade. Natural, não tem problema nenhum. É, o que a gente convive com ela. O preço de alimentos no Brasil caiu pra caramba. E a questão da expectativa. Temos de horas trabalhadas para adquirir. É que a gente pensa macro, a gente está habituado a pensar macro. Também. Agora, uma eletrônica. Quando você tem uma deflação por aumento de produtividade, ele falou um negócio de expectativa, né? Ah, pô, mas o preço do computador vai cair ano que vem, e eu vou esperar para comprar ano que vem. Mas... Você tem duas opções, ou você poupa, você põe esse dinheiro para uma caderneta de poupança, o que quer que seja, o sistema financeiro vai jogar esse dinheiro para algum outro lugar, não, mas o problema... ou você entesoura. Se você entesourar, você vai ter um ganho de inflação. Se você poupar, você vai ter deflação. Se você poupar, você vai ter deflação mais alguma taxa de juros qualquer. Sim. O que é melhor? O Brasil, tem uma demanda de financiamento nesse caso. O poupança seria bem-vindo. No Japão, por exemplo, a economia parou por causa desse excesso de poupança, porque eles não tinham essa demanda por financiamento. Tem um excesso absurdo de gás. O Japão ficou mais de 10 anos sem crescer por excesso de poupança. Não, mas tem rigidez que a gente tem dificuldade de enxergar, né? E o governo japonês também aumentou a dívida lá, sei lá, de 60% para 200% do PIB, enquanto estava tendo uma deflação lá de 2, 3% ao ano. Então, quer dizer, em vez de eles tentarem beneficiar, o governo resolveu corrigir. E bem, deu no que deu. Aí agora o governo está começando a ser o problema deles de novo. O Japão tem uma economia bem mais fechada do que a gente pensa. Sim, tem muito mais problema de rigidez. Os mercados, os bancos são todos interligados com as empresas, tudo é muito encrencado, não é uma economia fluida, né? Oi? O cara sofre um acidente. Não pode demitir. Ele quebra a perna, tira férias para não prejudicar a empresa. Essas rigidezes também. Acabar as férias, vai lá de direito trabalhar. Muita regulamentação também.
Bom, nós vamos ter uma das aulas, vai ser discutir esses temas. Então, é bom que a gente já está antecipando. Vamos encerrar por aqui. Alguém não assinou a lista? Então, boa noite.